para promover a qualificação e a capacitação no serviço prestado ao setor de turismo no Estado, a Secretaria de Estado do Turismo abriu mais de 1.000 vagas em cursos. Olha que legal. Eu vou trazer a Mônica Ermílio ao vivo agora para que ela possa nos explicar como é que as pessoas podem participar dessas vagas, como é que elas podem ter acesso às vagas. Mônica! É muito importante, né? A gente vai explicar direitinho como ter acesso, para quais cursos, porque é muito importante, né? Quem trabalha com turismo aqui em Alagoas está cada vez mais se qualificando, porque a nossa terra é uma terra bonita, cheia de riquezas turísticas, e é importante que as pessoas estejam preparadas para receber quem vem apreciar tudo isso. Para falar sobre esses cursos, sobre essas vagas, eu vou conversar agora com a Sandra Villanova, ela que é superintendente de infraestrutura logística para o turismo. Sandra, vaga tem disponível para quem quer fazer bonito na hora de receber o turista, né? Boa tarde. Boa tarde, é isso mesmo, né? Só agora para o mês de agosto nós estamos com mais de 20 cidades sendo contempladas e com 30 temáticas aí, que vai de noções básicas para camareira, para garçom, arte de servir vinhos, confeiteiro, primeiros socorros. Então assim, nós temos muitas opções, e para quem está buscando nesse momento, não só para quem está no mercado de trabalho, mas para quem também quer uma oportunidade na atividade turística, nós estamos com esses cursos abertos, mais de 1.000 vagas só agora. Agora para agosto. Quem ficou interessado, como é que faz para ter acesso a essas vagas? Quem tiver interesse de realizar esses cursos do programa Escola do Turismo, acessa o site setur.al.gov.br. Na aba Escola do Turismo, você vai clicar na aba Escola do Turismo e vai abrir todas as 27 cidades polos, né, que foram contempladas com esse programa. Então, quando você clica lá na sua cidade de interesse, você vai ter todas as informações de cursos, horários, locais que esses cursos irão acontecer. Importante também ressaltar que todos esses cursos são gratuitos, são presenciais, pertinho aí de você, uma grande oportunidade. Qual é a importância, bem rapidinho para a gente concluir, a importância da pessoa se qualificar numa terra, não é, que vive especialmente do turismo? Então, né, nós somos um estado com um potencial enorme da atividade turística, então aí nós temos mais de 14 hotéis sendo instalados, né, até 2025, então olha aí uma grande oportunidade, né, camareira, recepcionista, vamos capacitar aí para entrar, ingressar nesse mercado de trabalho tão importante. Ok, muito obrigada pelas informações. Eu conversei com a Sandra sobre essa oportunidade para você que está aí querendo ou se capacitar ou então entrar nesse ramo, né, tão promissor aqui no nosso estado. Voltamos com você, Wilson.